descendo. Já vai entregar a prova. É isso aí, mano. Vai perder dois do lado esquerdo, sai ganhando dando para perder. Olha pro parceiro se perdendo. A gente com 84, ali no L, Manuel Casqueiro. Já pediu de champão, vou ver na zaga. O velho L e o Manuel Casqueiro vai botando para descer o lado. É dois irmãos. Quem é pé do banho, L? O Luiz Mal vai pedir o boi do lado esquerdo, olha pro parceiro, a CPD, vê se o parceiro tá na faixa. Olha o Hélio, Luiz Mal vai pedir, vem representação do Parque Mandacaru, dois irmãos. Olha o Hélio, Luiz Mal já pediu de estampou, olha o parceiro. Vai dormir, Luiz Mal, vai dormir, Luiz Mal. É por isso que diz, olha pro parceiro, a CPD, pra ver se o parceiro tá no ponto. Quem é pé do boi, Renilson? Renilson vai pedir o boi, lado esquerdo aqui, o Renilson, quem é pé do boi? A representação. Aí do parque, manda caro, olha pro parceiro. Antes de pedir o boi. Organizou o papelinho, já pediu de chão. O boi de número 20 vem, Renilson. Representação do parque, manda caro, Renilson. Ó, o vaqueiro, valeu, vaqueiro Renilson. O tempo dele, 1 minuto, 28 segundos e 57. O Senna Laércio vai descer com o banho de número 139, já tá no breque, pé do banho, Laércio. O Senna, Senna Ganes, vai pedir o banho, aí pro parceiro, se pedir, fez santo do que? Já pediu do shampoo, a Guatama vai descer o banho, hein? O banho 139, o Senna Zendei. Vaqueiro Armando agora vai descer boi. Representação do Baque. O Baque é louco em Queimada Nova. Vai descer com o boi de número 110. Olha pro parceiro, assim pediu o boi. Já pediu o descampo. Abre o Raquel Alfa Zampa. Olha a boca da Sandra. Vai, manda em papel. Seu Baque, Baque é louco em representação. Olha o Jarbas, vai pedir boi, Jarbas. O Jarbas que vai pedir boi. A representação do parque em Fazenda Várzea. O boi de número 156, olha pro parceiro se pedir, vem Santo do Quim, já pedindo de shampoo. Abre a boca da Zanga, Jarbas de Março foi pro Sedan. Jarbas, uma primeira levada pro banco de Linca. Vai pedir você, Solimar. O Solimar vai pedir boi de lado esquerdo ali. Vai, senhor organiza. A representação do Parque Mandacaru. O boi 128, já no pré. Já pediu do estampou. Arranca a tampa ali, Solimar. Vai pro CD, vai pro CD. Solimar do número 128. Vaqueiro quase pega o boi aqui, viu? Os cabandaram pegando ela. Noélio, Luiz Augusto vai descer com o boi de número 83. Já pediu. Ele estampou ali. Além já derrubou, vem capa por ali.
Caraca, que deu certo ali tirar a tábua. Os caras quase tiraram a tábua do boi, mas deixaram embora. Vaqueiro Gido Gado e Marcelo, representando a Fazenda Cid. Paradinha. Olha o Sérgio Pneu, destapou. Sérgio e Gido Gado. Vaqueiro Marcelo já puxou a garrota. Aqui! Vaqueiro Gido desceu. Desceu na bicha, já vai entregar a tábua. É isso aí, vaqueiro. Vaqueiro Ri, parabéns pela descida. É isso aí, vaqueiro. 25,79. Vaqueiro Ri é bom, rapaz. Oxe, acaba pega boi. Seu boi de Brasil, 48. Já pediu o destampou. Olha com a tampa. Essa viagem. Negócio aí é fechado, né não? Rapaz, ei, vamos lá depois. Vai ver ali, ó. Aquele aí que vai bater ali, ó. Vindo dois pau de baixo, dois pau. Ali, ó. Rapaz, o negócio é feio, né? O gado anda muito e acharam uns pau feio, dizendo eles ali. Vaqueiro Luel e Luiz Mar. Importante é que importa, porque se não importasse, nada importava, né? Importante é isso. O Mara Luel e o Mara Luiz Mar, dois irmãos representando. Olha a fazenda Badacaru. Rápido boi, vai com a tampa. Luel e Luiz Mar vai vencendo. 99, 99, 99, Luel. Bora, Jarbo, bora, Diogo. O Jarbo e Diogo. Vem representando o Parque União do Vaqueiro. Levaram ali para descer o gado. Olha para o parceiro ZP de boi. O Diogo do lado esquerdo se organiza ali para pedir. Vai pedir, já destampou. O Neo do Vaqueiro foi de número 174. Foi com o CP ali passando aqui. Ah, menino, filmar pega de boi tem que ter o sangue frio, viu? O gado passou, foi liso, velho, aqui. Deixa lá a mão, nós aqui, meu pai, na lavoura. Do lado esquerdo aqui, Rosiano. Nego Maré vai pedir o boi. Olha pro parceiro antes de pedir, ver se tá tudo ok, pra poder não queimar a faixa, não prejudicar. Tá pedindo, deixa a boa. Agora, a tampa da sombra por ali, vem. Genial, se liga o Maré.